Não se limite a uma paixão. Se quiser uma vida plena. Você provavelmente já ouviu o conselho: encontre o que você ama e ganhe a vida. Este é um conselho excelente. Realmente reacende minha paixão por escrever. E encontrei uma maneira de fazer isso para ganhar a vida. Estou mais realizado do que há muito tempo. O único problema com esse conselho é que ele faz as pessoas pensarem que precisam limitar suas paixões a uma habilidade comercial e a se concentrar apenas nisso. Para realmente viver uma vida que o deixe satisfeito e feliz, não ignore outras paixões simplesmente porque você não pode monetizá-las. Siga suas paixões e se envolva nessas atividades, mesmo se você não for muito bom nelas. Se você sentir que há algo lá fora que você deveria estar fazendo, você tem paixão por isso, então pare de desejar e apenas faça. Wanda Stikes. Definindo suas paixões, quando se trata de sua carreira. Eu sabia que queria ser escritor desde os 15 anos. Percorri um longo caminho e acabei obtendo um mestrado em gestão e liderança antes de descobrir que aquele era o caminho de vida errado. O que eu gostava de gerenciar e liderar uma equipe de pessoas era que precisava encontrar maneira de manter essas pessoas motivadas e inspiradas. Sou apaixonado por ajudar as pessoas, mas posso fazê-lo escrevendo e não me envolvendo no mundo dos negócios. Uma das minhas paixões me levou a uma carreira em um campo completamente diferente. Quando você tem uma paixão por algo, você tende não só a ser melhor nisso, mas também a trabalhar mais duro. Vera Veiger. Eu me sentia ferrado no campo da liderança porque era bom em motivar as pessoas e achava que essa era a única maneira de fazer isso. Pensar fora da caixinha abriu outras oportunidades e me permitiu fazer o que adoro como escolha de carreira. Se você não ama o que faz, não o fará com muita convicção ou paixão. Mirhan. Como você descobre sua paixão e não sabe o que é? Veja esses exemplos. Descobrir suas paixões não é tão difícil quanto parece, e envolve apenas um pouco de introspecção. Leo Babauta oferece alguns conselhos excelentes sobre como descobrir sua paixão. Pergunte a si mesmo se há algo que você adora fazer. O que você passa horas lendo ou aprendendo? Pergunte e procure possibilidades. Deixe seu trabalho quando chegar a hora certa. Explore mais sua paixão. Experimente e faça algumas pesquisas. Pratique e melhore sua habilidade. Todos esses conselhos o ajudarão a tornar a transição do hobby para o profissional o mais fácil possível. Se você passar por todas essas perguntas e sentir que sabe que está fazendo aquilo porque é apaixonado, mas não está se sentindo realizado, você simplesmente não está fazendo isso pelo lugar certo. É importante trabalhar para uma empresa que alimenta sua paixão, ao invés de esgotá-la. James Clear oferece alguns outros motivos pelos quais você pode não ter encontrado sua paixão ainda. Talvez você esteja se concentrando tanto nisso que esteja limitando as coisas que experimenta. Você está tão preso ao processo de pensamento. Ele diz que descobrimos o sentimento da paixão depois de termos uma experiência. Por isso, quando buscamos os sentimentos, podemos nos sentir perdidos. Você também pode estar tão envolvido em seus objetivos que está perdendo as oportunidades que se apresentam. Eu estava terminando meu mestrado quando me deparei com um grupo de escritores aleatoriamente. Por capricho, entrei em suas reuniões. Eu estava ocupado trabalhando em um projeto profissional e indo para a escola que quase parei de frequentar porque não tinha tempo. Estou feliz por ter ficado e experimentei a alegria que tenho ao escrever. Siga sua própria paixão, não a de seus pais, nem de seus professores, a sua. Robert Ballard. Nem toda paixão deve ser sua carreira.
amo pintar e tudo o que é astuto. O problema é, no entanto, não sou bom em pintura no sentido técnico, ou realmente qualquer sentido. Já vi crianças que pintam melhor do que eu, mas isso não me impede de querer ir a um curso. Faço isso porque é divertido e gosto de me sentir criativo de uma forma que não tem nada a ver com dinheiro. As coisas que amamos, mas nas quais não temos talento, fazem parte de quem somos. Não devemos ignorá-los porque não somos profissionais. Ou porque dizemos a nós mesmos que não somos bons o suficiente. Isso realmente importa? Adoro pintar a paleta e ver uma imagem que se desenrola na tela. Quando você pode transformar uma das suas paixões em uma carreira e ter sucesso nela, então você libera mais tempo para se concentrar em alguns de seus outros amores. Ao se libertar para experimentar todas as outras coisas pelas quais você é apaixonado, você garante que está vivendo uma vida completa. Podemos passar algum tempo desenvolvendo nosso eu profissional e nutrindo os outros aspectos de nossa personalidade. Você está perseguindo suas paixões ou vivendo o sonho? Se você ainda está em busca da paixão que o levará à carreira dos seus sonhos, não se deixe levar pelo processo de se esquecer de vivenciar as coisas. Sua paixão pode surpreendê-lo e surgir quando você parar de pesquisar. Se você já sabe que está trabalhando em uma área pela qual você é apaixonado, não ignore as outras coisas que gosta de fazer. A vida é uma questão de equilíbrio. Por isso, você não deve se concentrar apenas nas paixões que fazem crescer a sua vida profissional. Não podemos ser apenas quem somos no sentido profissional. Assim como você não faria apenas o que é seu trabalho diário, você precisa investir tempo nas coisas que gosta de fazer. Você também nunca sabe quando uma paixão que você está praticando é parte para abrir portas que você nunca viu ser possível. A vida é curta e devemos gastá-la fazendo todas as coisas que amamos.